Bom dia, pessoal. Bom dia, professor. Começando aqui a coletiva com o técnico Vinícius Bergantin. Professor Júlio César, Pajussara FM, perguntou: você conta com força máxima para esse jogo contra o Brusque? Olha, o grupo vem encorpando bem, né, pela questão de treinamentos, por estar todo mundo à disposição, né? A gente ainda não sabe a questão do Talhari, né? Eu venho fazendo alguns trabalhos à parte do grupo. A gente espera contar com todo mundo, sim. Então, fizemos uma semana boa de treinamentos, com cargas bem controladas, para estar todo mundo bem pro jogo difícil que a gente vai ter no sábado. Tomás Carvalho, Rádio Clube Recantos. Bom dia, professor. Sábado é um jogo importante para mostrar a competição que o CSA veio para brigar por algo grande. O senhor vai adotar o mesmo estilo de jogo agressivo que foi contra o Confiança, mas caprichando melhor na finalização, ou vai fazer como nos últimos jogos? Esperar melhor o momento para atacar e não deixar o Brusque se sentir à vontade. Olha, jogando em casa, né, a gente tem que buscar assim uma imposição de jogo. Sabemos que fizemos o nosso melhor jogo contra o Confiança, mas não conseguimos transformar o volume que a gente teve em gols. A gente precisa sempre de um equilíbrio, né? A gente fez dois bons jogos de resultado fora de casa, né? 4 pontos em 2 jogos após, né, o contratempo que a gente teve na primeira rodada. Eu vejo como positivo esses 4 pontos. Agora sim, né, a gente tem que buscar se impor, né, conseguir criar oportunidades de gols, mas também, né, vai ter momentos que a gente vai ter que se defender com qualidade, com maestria, para a gente não dar chance ao Brusque, que tem uma equipe ofensiva, uma equipe forte também. O Arne Oliveira, timaço da Gazeta. Vinícius, o setor médico ainda não liberou o Talhari para jogar, mesmo estando treinando fisicamente. O problema dele no calcanhar continua? Continua, né? Como eu falei, ele teve uma leve evolução essa semana, né? Conseguiu fazer alguns trabalhos à parte do grupo, avaliar o dia a dia, né? Saber que todo o departamento médico está fazendo o melhor, né, para que ele possa voltar, não tentando junto com a parte física que ele não perca, né, o condicionamento, fazendo esses trabalhos à parte, e avaliar dia a dia para ver se, né, se nos próximos jogos ele consegue ter condição de jogo. É, ele ainda pergunta se é um edema ósseo que ele tem. Olha, eu acredito que sim, foi uma pancada que ele teve, acabou tendo esse edema ósseo.